Fala aí, pessoal, tudo bem? Kleber Silva aqui do blog Minha Lavadora. Pessoal, o vídeo de hoje ele é simples, mas muito eficiente. Porque todos os dias pessoas me ligam, Kleber, minha máquina de lavar tá vazando água. Tá com vazamento, Kleber. E é muito comum, pessoal, viu? Nas Brastemp Cons, principalmente nas mais novas, vazamento de água, tá? E aí, de tanto que eu peço para a pessoa fazer um teste, identifiquei um padrão. E eu tô repassando para você aqui porque ele é simples, você pode fazer aí na sua casa. E você está identificando de fato o defeito dela, tá? Então, com mais precisão, você vai estar solicitando um orçamento de um técnico mais próximo, porque aí você vai ter certeza se o vazamento ele vem daquela mangueira que é muito comum, aquela mangueira cinza, aquela sanfonada que é a de drenagem, ela se fura, se racha, então é simples, às vezes até você mesmo ali pode provisoriamente passar uma fita e você soluciona, né? Até fazer a troca. Ou se o vazamento está vindo pela mecânica, pelo eixo central, ou pela parte de cima da mecânica, do retentor, porque às vezes os tanques mais novos agora estão rachando, tá certo? Eu vou mostrar aqui para vocês o procedimento para você fazer o teste aí na sua casa, tá certo? Então vamos lá pro vídeo. Olha como é simples. A sua máquina sem roupa e sem água, ela é muito leve, tá? Então, qual é a minha dica para você identificar facilmente? Você vai erguer ela, certo? Você vai colocar uma cadeira de um lado e uma cadeira do outro, ou um banco do lado e um banco do outro, tá? E colocar ela para encher. Quando você começar a ver pingando embaixo, aí você faz o quê? Com segurança você tira da tomada, você desliga ela, tira da tomada e se abaixa e faz um vídeo. Aí você vai ver exatamente de onde está pingando a água. Eu vou mostrar agora para vocês duas situações de vazamento. Quando ela está vazando pela mangueira de drenagem e quando é realmente pelo eixo, tá? Ou pelo retentor que vem de cima. Ó, já tá começando a vazar aqui, ó. Mas eu já vi, é daqui, ó. Ó, vazando. Aí passa aqui pra baixo. Então, Aí de pessoal, novo. essa situação aqui é a situação que está acontecendo muito com as Consul e com as Brastemp, tá certo? É, a maioria das Consul das Brastemp, ela tá dando um problema no tanque, tá certo? E tá ocasionando esse problema aí, esse defeito de vazamento que vem lá de cima. É um dos defeitos, mas ele se trata de mecânica, porque quando a gente desmonta para fazer a troca do tanque, não tem como usar o mesmo mecanismo, a gente troca tudo novo, tá certo? Então aí a gente troca tanque, troca o mecanismo, tá ok? Primeira situação, vamos para outra situação. E aí, Kleber? E aí, Kleber, tudo bom, meu amigo? Aí, Kleber, só na mangueira mesmo, né? Tudo ok aqui embaixo, ó. Olha, então é isso, viu como é simples? Então, quando você consegue ter essa disponibilidade de fazer esse teste, é importante porque você consegue tomar aquela decisão com mais certeza, com mais assertividade. Você vê quando é a mangueira, vai ter um orçamento que é bem mais em conta do que a mecânica, e também quando for a mecânica, dependendo da sua região, da sua localidade, o técnico vai lhe passar um orçamento, tá bom? Você toma essa decisão mais segura, tá? E então, quando você não consegue fazer esse teste, então realmente tem que contratar um técnico, que é o que eu faço quando eu vou até a casa do cliente, tá certo? Pois então, se você gosta desse tipo de conteúdo, se você gosta desse vídeo, deixa aí nos comentários para que a gente possa estar produzindo mais conteúdo desse tipo. E não se esquece de dar aquele like, se inscrever no canal para não perder nenhuma novidade, tá bom? Então, grande abraço e até o próximo vídeo.